aí, Lourenço? Então, qual é a hora? Então, Lucas, eu quero ser youtuber. Como é que eu faço? Assista o programa da Talatona TV na próxima terça-feira a partir das 19 horas. E estará aqui eu, Lucas Gandufumba, youtuber há mais de 3 anos, a explicar um pouco da vida do mundo youtubal. E fica relaxado que você vai sair da velha e vai ficar milionário. Então não perca, pessoal.